enfermidade, toda doença, e eu exijo fogo de Deus, unção de Deus, queime esses problemas agora, e eu exijo, Satanás, em nome de Jesus, sai, sai e sai, para nunca mais voltar, meu Pai. Conforme essas chamas queimam esses papéis, meu Deus, que no mundo espiritual os demônios vão ser queimados, vão ser repreendidos, meu Pai, em nome de Jesus, e amém, graças a Deus. Amém.